E aí, gente, tudo certinho? Júnior por aqui. E aí, pessoal, me falando? Eu tenho que lembrar agora de olhar pra câmera quando eu vou Pois dar oi, né? Porque agora é. estamos com webcam. Vocês devem ficar felizes da vida de ver tanta webcam assim nos É gameplay. complicado a gente gravar com isso, ficar olhando pra lá toda hora e ajustar tudo e sincronizar depois, mas eu acho que pra essa série vale a pena, Com porque, certeza. como eu falo sempre, é a minha série preferida do canal, onde eu posso fazer muita coisa de tudo que eu quero e construir, que é uma coisa que eu gosto muito. E pra quem acompanhou a fanpage durante o final de semana, já viram alguns spoilers do que eu vou mostrar hoje. Sim. E posso confessar uma coisa pra vocês? Pode. Júnior ficou assim: Mi, vamos gravar! Mi, vamos gravar! Eu, por quê? Porque eu quero Ah, continuar rapidinho. Tá, virei. construindo, eu quero continuar construindo! Ah, não! Tu já Não mostrei, não mostrou! mostrei, não mostrei. Não Não. mostrei, não mostrei. Não... Tá. Tá aparecendo um pedaço. Vira pra cá, olha pro chão, olha pro chão, olha pro chão. Olha pro chão. Pronto. Tá. Vamos começar mostrando pelo fundo? Vamos. Lá Vamos. atrás, o que Então, eu eu errei fiz? os dedos. É pra lá. Aqui. Ó, vocês Tá. podem ver que desmatamos toda essa área, tá? O. Isso aqui, agora com o plugin aquele de machado, foi rapidinho. Não É, não demorou vou muito dizer assim tempo. que, nossa, como foi fácil, como foi rápido, mas com certeza é muito melhor do É. que tirar madeira por madeira, É né? muito tranquilo. E outra coisa que foi trabalhoso, que a gente gastou mais ou menos, eu acho que umas 6 pás de ferro, foi tirar esse monte de areia que tinha, de areia, de terra. Terra, Eu Júnior, troco, normal. terra. Daí tu confunde a pessoa aqui também. Então a gente Foi deu muita, uma foi muita, tinha muita devastada, areia aqui, uma eu aplainada, rebaixei. terra. É, a Mirelle ficou responsável É por isso que essa foi obra área aqui minha, atrás. entendeu? Então já que vocês viram no meu episódio de Pateta Armada e Perdida, que eu consegui adquirir conhecimentos de plantação, né, e de criar localzinho para os animaizinhos e trazer eles, então essa parte aqui ficou comigo enquanto o Júnior cuidava da construção principal do terreno. Agora eu já posso ajudar o Júnior nessas coisas. É, agora Agora já ele já pode tem dar uma um jeito. companheira mais Ah, ativa. não vou mostrar o fundo, não vou mostrar, não vou mostrar, não vou mostrar. Então Tá. assim, ó, foi feita uma limpa aqui. Eu plantei mais árvores brancas, que eu vou usar muita madeira branca. Não tinha árvore branca aqui, a gente trouxe lá de quando a gente deu spawn, Sim. porque todo o chão e alguns detalhes eu vou fazer de madeira branca. Então eu O preciso Júnior de adora madeira muita madeira branca. branca. Aqui, isso Deixa eu aqui fazer era uns tudo coberto por pães. pinheiro, que é aquela madeira escura, madeira de carvalho. Não é de carvalho, é madeira de pinheiro, que é essa aqui, a tábua de pinheiro. Então essa aqui eu vou construir o telhado e alguns detalhes. E o bom do pinheiro, eu não fiz ainda, porque eu não precisei. Mas eu posso plantar quatro lado a lado e sair aquela árvore grande do tamanho das árvores da selva. Isso aí vai dar Ah, sim, muita que tu madeira pra gosta. gente, vai ajudar muito para fazer o telhado, já que eu vou usar muita escada no telhado. Mas a madeira branca não. Então eu tô plantando toda hora, tô colhendo. Eu larguei já lá os últimos troços. E daqui a pouco eu vou mostrar isso pra vocês. A Mirelle botou aqui atrás os animaizinhos, né? Que nem ela falou, que ela mostrou agora, ela sabe tudo de pegar animal. Só Sei, eu que já não mato mais. só tinha uma vaca aqui, tá? Então a vaca tá sozinha lá. Eu mostrei pra ela, depois tem outra vaca lá Tadinha, embaixo, só que eu aí vi. ela não. Ela tava correndo pra gravar as coisas dela, depois ela vai descer lá e trazer outra vaca pra cá pra gente poder reproduzir vaca e fazer nossos coros pra Nossas gente ter que criações, pegar né? cana também pra gente poder fazer uma mesa de encantamento. Sim. Vocês podem ver que eu já tô no level 26. Minerei muito porque eu precisava de pedra. E eu tenho que fazer duas coisas. Eu tô com uma coceira no meu nariz. Deve ser algum É pelo. os pelos dos gatos. A gente fala, mas é muito bom. A gente reclama, mas é muito bom. A primeira coisa. Ó, o sol tá se pondo lá. A primeira Ó, coisa que eu vou fazer começou vai a ser uma tortura. pá de diamante, tá? Porque eu quero encantar uma pá com esse meu XP. Porque eu preciso de uma pá de eficiência. Porque tá demorando demais e tá gastando muita pá. Então, com pá de diamante, se eu conseguir uma durabilidade e eficiência, vai ajudar muito. Ai, tá chato, meu nariz. Tá quase se pondo, né? É, não sei, ainda não dá pra deitar. Ainda não dá pra deitar. Deixa eu te perguntar Pergunta. uma coisa. Lá pra cima, eu vou estar mostrando um pedaço da casa, né? Pra mostrar. Vou mostrar daqui a pouco. Surpresa. Surpresa. Olha Não, é lá. porque assim, eu acabei usando todo o trigo que tu tinha colhido da primeira vez pra fazer pão pra gente. Precisa de pão? Eu tenho um pouco ainda. Tá, porque o trigo ele demora muito pra ficar Tá. maduro, Tá pra eu poder demorando pegar aquelas outras bastante. vacas. Tá demorando demais, eu tô vendo pelo meu pateta que às vezes eu preciso de trigo, não tem.
Então eu vou esperar aquele trigo ficar bom para daí poder pelo menos pegar um que seja para poder pegar as vacas, que eu tô vendo duas ali adiante que já estão Sim. pertinho, para continuar reproduzindo. E depois, se tu quiser, eu posso, sei lá, dar uma andada pelo mundo e procurar cana. Tá, eu acho que tem cana, tem um riozinho lá na frente de onde a gente transplantou a Pois nossa é. casa, tá? Talvez tenha É. lá. Antes de anoitecer, deixa eu mostrar aquilo pra lá. Eu comecei fazendo Aquilo aquilo, pra lá. tá? O que que é aquilo? É uma estradinha que eu fazia, uma escadinha. Pra quem acompanhou a nossa série do Casal Hardcore, sabe como eu faço essas passagens. Sim, ficou muito E eu vou bonito isso, por espirrar daqui a sinal. pouco com esse pelo do meu nariz. Deve ter E. entrado lá dentro. É, tá incomodando. Não tem papel higiênico aqui? Quer que eu Não. pegue pra ti? Não, não precisa. Não precisa. Então eu vou fazer Tá, já dá pra pra deitar se tu quiser, tá? ligar ao nosso iglu. Então vamos deitar. Só pra evitar Pra não ter problemas, problema de nascer mole, porque. que. Eu consegui. É, eu matei uns creeper, mas matei lá embaixo, não aqui em cima. É, a gente tá com muita coisa aqui já É, feita. e eu não quero. Ó, tá mostrando lá em cima. Tudo bem. Era pra ser surpresa, mas não tem como, né? Não tem como. Tá, deixa eu mostrar pra vocês lá. Lá tá Mata o logo a início curiosidade deles. da minha primeira construção, tá? Vão ser quatro ou cinco construções interligadas. Gente, vai Vamos ser descer. Eu quero mostrar isso muito aqui grande. Vamos, de só queria ver se tinha algum baixo. trigo pronto. Isso aqui Não devia ter feito vai todos. ser rebaixado mais uns seis ou sete Meu Deus. blocos, talvez mais, para poder fazer um rio lá embaixo, tá? E eu preciso de uma altura maior para isso. Deixa eu vir para cá, que aqui tem sol. Eu subo nessa árvore aqui que dá para ver direitinho. Eu já Cadê fiz isso da Júnior? outra vez. Ó, viu? Júnior está lá adiante. Eu subo aqui, ó. Olha lá. Ah, tá lá. Então, lá vai ser a minha primeira construção. Isso aqui vai ser um desafio para mim, por dois motivos. Um, o tamanho da obra. Gente, é muito grande. Dois, o desnível. Vocês podem ver que tem três níveis aqui. Um, dois e três. Depois eu vou fazer ainda uma construção no meio daquela montanha e uma construção no topo daquela montanha. Vai ser tudo interligado e aqui na frente vai ter mais uma outra construção. Hashtag seja bem-vindo, Júnior Construtor! Bem-vindo de volta! Tava com É. saudade mesmo. Eu tô me inspirando nisso aqui numa obra da trilogia do Senhor dos Anéis. Tá? Acho que dá já pra vocês adivinharem o que que é, né? Deixem aí nos comentários se Acho que vocês dá pra sabem o dizer o que que o que que Júnior é, está né? construindo, sabem? Com essa dica aí, construção e montanha só tem uma coisa. E montanha pra gente fazer. O que será? O que Vai será? ser uma coisa gigante, isso eu posso adiantar para vocês. Claro que nós temos as limitações do Minecraft, de não poder fazer nada muito arredondado, mas agora eu vou mostrar um pouquinho melhor lá de cima o que que eu fiz. Vamos subir aqui, aqui fica a minha entrada principal. Eu vou mudar isso aqui que eu acho que eu vou fazer de tijolo de pedra. Muita gente fala, Júnior, faz um vídeo mostrando o que eu construí. Se vocês fossem ver, eu construí, eu monto e desmonto umas 500 vezes. É muito diferente. É muito diferente. É pior que eu. Então, é complicado. Eu tirei a minha escada de lá, porque eu queria bater uma foto aqui do fundo e não coloquei de novo. Deixa eu botar os meus blocos de terra aqui. Eu tava com isso aqui, eu acabei tirando para ficar bonitinho na foto que eu postei na fanpage que vocês viram. Mas assim, ó. Essa primeira parte, eu tentei fazer um arco aqui. É um pouquinho complicado de fazer no Minecraft. Eu poderia fazer um arco maior, mas eu precisaria de muito espaço. Eu já tô com meu espaço aqui quase que todo Limitado, né? tomado, Tá porque todo ele já tá quase ocupado. batendo. Olha aqui, ó. Ele já tá quase batendo do outro lado. Se eu vier aqui, que Olha aqui seria o pra mim, final, olha amor. só, eu já tô quase na montanha. Olha aqui pra mim, Ah, amor. conseguiu pegar as últimas vacas, né? Mirella aprende Ah, rápido. aprendo Mirella aprende rápido. Sou uma ótima rápido. aprendiz. Eu sou Mirella aprendiz de aprende rápido, muito construtora. bom. Aprendiz de matadora. Então, olha só, se a gente vier aqui, eu já tô quase no limite da montanha. Então, eu não queria fazer muito maior, senão, claro, é difícil a gente fazer uma forma arredondada pequena, né? Mas eu acho que ficou muito legal. Eu acho que ficou muito legal.
Quem segue a fanpage já viu algumas fotos que eu postei durante o final de semana, tá? Então quem ainda não segue, fica o convite, sigam a nossa fanpage, o link tá sempre na descrição do vídeo. E lá a gente sempre posta algumas coisinhas para vocês ficarem por dentro de tudo que a gente está construindo. Vai dar trabalho, vai dar muito trabalho. Eu já sabia que ia ser algo complicado, mas é uma coisa que eu gosto muito e eu acho que vai ficar bem legal depois de pronto. Pelo menos eu assim espero. Não tem como a gente saber com certeza como vai ficar uma coisa, até porque isso aqui eu estou construindo eu. Eu não, diferente da catedral ou de outras coisas que eu construí, eu pegava uma base na internet e construía. Não que eu não esteja vendo algumas construções para ter ideias, mas eu estou mudando tudo. A começar que a construção que eu fiz, que eu tinha olhado, não era em níveis. Ela era menor, eu estou aumentando. Então vai ser algo bem Eu acho diferente. que quando se chega ao ponto de ter tanta prática com construção, como algumas pessoas têm, assim como júnior, acaba ficando mais fácil a gente ver um projeto e saber exatamente como modificar ou o que fazer para melhorar, ou ter as próprias ideias. E é isso que o júnior tá fazendo, porque em princípio ele tinha me mostrado o que que era, mas acabou não dando certo. E Então aqui eu quero agora este é o seguir projeto depois, do ó. Lá tá um júnior. pedaço de glue lá em cima, que dá pra ver daqui. É seguir essa estradinha aqui, ela vai descer para cá, vai passar por cima dessa cachoeira e vai descer aqui e nós vamos fazer uma ligação aqui pela lateral até lá. Vai ficar muito legal. Vai ficar muito legal, vai passar uma outra cachoeira aqui. Aguardem, aguardem. Que se vocês viram o filme, vocês sabem o tamanho da construção aqui que vai ficar. Tá Aqui na só tem ponta que da minha língua, cuidar tô louca pra contar, tô louca pra contar, mas não vou pra contar. não Não vou cair aqui contar, embaixo, não vou tá? contar, não vou Mas contar. aqui, ó, vai ser algo grandioso mesmo. Eu sei que o pessoal gosta de dizer construção épica. Eu acho que essa aqui vai dar para encher a boca e dizer que realmente é uma grande construção épica, ainda mais quando eu tirar tudo isso aqui. O problema é o tempo que a gente perde cavando buraco, porque cansa ficar fazendo a mesma coisa. Por isso eu queria pelo Verdade. menos uma pá de diamante com eficiência e durabilidade para a gente Pra poder ajudar, trabalhar né? melhor e ajudar nesse projeto. Mas faz parte do jogo, faz parte do mérito. Enquanto isso, eu fiz uma mina muito grande lá embaixo para conseguir pedra para fazer tudo isso, tá? Eu deixei algumas pedras no forno, deixa eu já tirar, porque eu tava com pouco tijolo de pedra. Eu tenho que fazer mais depois. Eu trouxe quatro, não trouxe? Trouxe, tá aqui. Então vem pra cá. Um, dois, três, quatro. Ah, droga. Eu vou deixar uma. Porque eu preciso fazer mais laje, mais meio bloco. Então, deixa eu pegar isso aqui, deixa eu fazer aqui. Amor, a gente tem areia. Não. Areia eu não peguei ainda, Tá. tá? Eu já tinha mais um pouco aqui, deixa eu já deixar isso aqui, que nunca é demais quando a gente está construindo. Fecha isso aqui de 64 para deixar na ordem assim. Outra E coisa, deixa vocês devem tijolo ter de pedra visto que aqui. faltou pegar porco, né? Não temos cenoura, Não né? temos cenoura. Nós Então, não sei lá, temos vamos cenoura. torcer para algum zumbi trazer uma cenoura assim É, como como trouxeram aconteceu na para série mim da no Mirelle, pateta. né? Que ela Não, teve e sorte. é, não, eu achei engraçado que Deixa eu já todo fazer mundo uma se coisa. desesperou nos comentários dizendo: "Mi, planta essa cenoura! Mi, planta essa cenoura!" Gente, é óbvio que eu vou plantar cenoura, só Muda que eu de deixei ela no baú pinheiro. para poder fazer a exploração da área, para que não acontecesse nenhum infortúnio e eu acabasse perdendo a cenoura, como vocês vão descobrir no próximo episódio, que quase aconteceu. Então, ainda bem que eu guardei a porcaria da cenoura no baú, mas eu vou sim plantar aquela Eu cenoura. podia botar. Deixa eu pegar mais quatro. Um, dois, três, quatro. Eu sei que eu podia usar farinha de osso, mas por enquanto eu estou guardando. Eu tenho aqui, ó. Porque eu não sei o que que eu vou precisar. Deixa eu guardar essa carne podre já, que é dos bichos que eu matei lá embaixo. E deixa eu plantar mais uma arvorezona aqui. Um, dois, três, quatro. Eu não sei se vai nascer por causa dessa tocha que tá do lado. Deixa eu botar essa tocha aqui, ó. Pronto, tá resolvido o problema. Vou botar mais uma aqui. Não tá tudo 100% bem iluminado. De vez em quando aparece uns mob andando por aí, mas quando é um a Ah, gente mas consegue também não matar tem de como dar boa. conta. Onde é que tu tá, gordinha? Eu sou uma pessoa útil, eu vim pegar bambu. Bambu. É bambu, não é? Bambu. Aqui no Minecraft Vanilla, Não é aqui não bambu que tem se bambu. chama?
Então, como é que é o nome disso? Cana. Ah, ela tá trocando o ataque, ó. Vocês viram o vídeo de sábado. É, sabe a diferença do bambu do poste da mulher grávida? Júnior, isso não vale! Tu conseguiu achar cana? Claro! Ah, tá. Tinha lá perto da nossa casa, não tinha? Mais ou menos. Eu lembro de ter visto lá. E qual que é a coisa, ó, lá naqueles... Naquelas árvores, tem um rio lá também. Então, eu tô seguindo o riozinho. Tá, então a gente pode ter riozinho slime por aqui? Não, pelo mapa? Pode ser. O que eu ia te dizer... Eu ia dizer, mas tu me cortou. Eu também ia dizer, mas agora eu já não lembro mais que tu também me cortou. Fala. Não vai falar? Tá anoitecendo. Ah, não, era isso que tu ia dizer? Não é. Eu tenho que fazer uma picareta pra mim. Deixa então eu pegar aqui, tem mais ferro aqui, e eu achei muito ferro, achei muito carvão, e o melhor, vocês não têm ideia da quantidade de diamante que eu consegui. Olha, vocês, gente, eu vou ficam ser sincero, falando do Exit? Eu nunca achei tanto diamante num jogo, no início de um jogo, que nem eu podia deixar de fazer uma picareta de diamante, né? É, por isso que eu não tinha feito, que eu tava esperando gravar pra fazer de diamante. Agora eu lembrei. Deixa esse ferro aqui. Cadê a Mirelle, que não vem nunca? É, eu tô tentando voltar pra casa. Ela se perdeu, né? Acende uma tocha aí. Deixa eu tentar te achar. Ó. Tá, tô te vendo. Não, eu tô indo pro lugar certo? Não tô te vendo. Qual é a tua coordenada? -398. -215 mais 180. E tá anoitecendo. Eu achava que era aqui a nossa casa. Tá anoitecendo. Onde é que tu tá, gorda? Ai, eu tô aqui, amor. -398? -380. Então vem sentido leste. Tá, ela foi lá longe, lá no... Aonde? Ah, tá vendo? Lá tem uma tocha iluminada lá. Lá vem a Mirelle. Acende uma tocha. Ah! Ó, tá me vendo? Tô. O Dynamic Light serve pra algumas coisas. Só senti falta dele ó, lá tem no, mais no Bepantol. Aqui, vamos lá. Bepantol. É, mas sabe. Sabe o que é Bepantol? Aqui é. Aranha! Tá, aranha é fácil de matar. Outra coisa que eu tô na dúvida. Vem dormir, vem dormir. Nós temos que dormir, vamos dormir. Quando a gente acordar, a gente vê a minha dúvida. A gente conversa. Agora que é o não. Seguinte, eu nem tinha me dado conta, agora que eu vi aranha, eu me lembrei. Se eu já tô com 26 de XP... Deita. Tô deitado, gorda. Tá. Tem creeper pra lá. Como eu faço? Eu não ganhei a minha varinha mágica, o Master Staff. Do que tu tá falando? Dos Minion. De ser malvado? É, eu já sou level, eu sou malvado. Tem certeza que tu é malvado? Sou. Geralmente eu sou mais malvada que tu. Staff. Eu não tenho a varinha do Minion. O que tem que fazer pra ser malvado mesmo? Não é Master Staff? Mas e o que tem que fazer mesmo pra ser malvado? Deixa eu descer aqui. Aqui é do Furniture. Aqui... Cadê os troços dos Minion? Eu quero ter o um negócio dos Minion pra eles trabalharem pra mim, pra me ajudar. Eles ajudam em construção, com certeza. Eu tinha que ter aquela vara do Minion pra poder dar ordem pra eles. Deixa eu ver. Sim. N. Missing Dead Conflict File. Tudo bem, Missing Dead. Ó, nasceu a minha árvore grande. Eu vi. Eu quase que eu tirei essas sementes. Tá, então peraí, esse meu machado não vai dar conta. Deixa eu aproveitar. Aí por que sim. Não? Porque meu machado tá quase acabando. Deixa eu fazer um machado novo. E eu uso ele, porque senão... Porque ele gasta a quantidade de coisas que tem, né? E se acabar na metade, vai ficar flutuando aqui. Nós nunca mais vamos tirar isso aqui daqui. Tem que fazer uma torre gigante pra conseguir. Eu tenho que mudar o negócio na minha configuração dos shaders, que tá ficando iluminado o bloco que eu tô batendo. Isso é uma opção que eu arrumo, que eu andei fazendo uns testes que eu não desmarquei. Eu vi que no episódio passado ficou assim. Tem gente que acha melhor, mas eu não gosto tanto. Mas isso é fácil de resolver. Mágica! Ó, gastou quase um terço do meu machado de madeira.
Que tu fez? Não vi. É, acho que, ó, criou outro negócio lá. Opções, shader. É isso aqui, ó. Tweak damage on. Aí não vai mais aparecer aqui. Ah, vamos tirar. Olha, tá bonito esse pinheiro assim, ó. Ah, gostei dele, mas eu tenho que tirar. Eu preciso de madeira. Então, seu pinheiro! Adeus, seu pinheiro. Você vai. Tu tá plantando cana aí embaixo no laguinho escondido? Tô. Ó, podem ver agora que não tá brilhoso o bloco que eu tô batendo. Vamos. Como é que tu claro adivinhou? Que demora, né, por causa do tamanho da árvore. Então é uma troça meio demorado pra fazer. Mas vamos lá. Pluft. Era uma vez. Então, ó, abemos muita madeira. Pena que com a madeira branca eu não posso fazer isso. Eu tenho que ir arvorezinha por arvorezinha. Por que que tem lugares que não planta? Porque tem que estar do lado de uma fonte de água, agora. Ah, entendi. Então, se não tiver do lado de uma fonte de água, bota isso aqui pra cá. Pronto. Aí, aqui, quer jogar isso aqui lá nas galinhas? Vamos ver se vai nascer galinha. Pum! Ah, lá em cima. Mas não nasceu. Não. Pronto. Tá. Tem que estar exatamente do lado da água, senão não nasce. Uhum. Mas tu pode plantar também... A areia não flutua. Hã? A areia não flutua. Eu sei. Ei, por que tu fez isso? Eu tô aqui! Tu quebrou a minha cana! Gorda, lembra que eu te falei que tem que estar do lado da água? No momento que tu botou isso aqui, isso aqui deixou de estar do lado da água, cabeçol. Não serviu de nada o que eu fiz. Não. Droga. Deixa assim, daqui a pouco vai. Não. Quero fazer direitinho. Tá, vamos descer pra mina, pegar diamante, eu tenho que fazer pai e picareta. Tá, calma. Tá, vai indo lá que eu já vou. Tá, então vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês algumas coisitas. Guarda essa troça aqui, depois eu vou pegar mais material e continuar minha construção. Vamos lá então. Eu fiz a minha mina aqui embaixo pelo simples fato de não ter que cavar mais tantos blocos pra lá. Se bem que isso aqui é só provisório, isso aqui vai sair depois, isso aqui vai ser tudo inundado depois. E eu quero fazer a minha mina principal lá naquela montanha, tá? Aí depois eu faço com calma. Mas como aqui a gente precisa primeiro de recursos... Vai ser assim, bem tranquilo. Olha só, cavei isso aqui. Beleza, fui cavar pro lado. O que que eu achei? O que que achou? Isso aqui. Tranquilo, vim pra cá. Lava. Você sabe a minha teoria do diamante na lava, né? Então, comecei a vir aqui, de boa, cavando. E olha o que eu tenho lá no fundo. O quê? Nada. Mas eu tenho esmeraldas. Eu achei umas 3 ou 4 esmeraldas aqui, tá? Eu não fui em tudo isso. Eu fui só em um pedaço. Mas eu vou mostrar pra vocês todos. Dá pra ver pelo meu mapa? A configuração desse mapa é um pouquinho diferente. Radar... Mas que legal, né? Tu tem um monte de fornalha e não tem carvão nos negócios. Eu tenho comigo, é que eu derreti os troços tudo. Norte velho, tamanho médio. Tinha um negócio. Nível de terreno. Não. Filtragem. Aqui, ó. Isso aqui. Aí dá pra ver melhor lá todos os túneis que eu fiz aqui. Tá? E eu vim de boa aqui, fiz as minhas minas, normal, que nem eu sempre faço, no nível 12, ó, diamante. Eita! Bastante diamante. Tem zumbi por aqui, tem zumbi, não pode, tá iluminado. Não pode, é coisa tá iluminado. Ah, tá, mas não tá nos meus túneis. Pô, eu iluminei direitinho. Ó, temos diamante aqui, tem diamante aqui em cima. Aqui eu peguei alguns... Eu cavei em volta dos minérios, até mais esmeralda aqui. Que eu peguei muito ferro, porque eu usei muito ferro pra fazer isso aqui tudo. aqui eu matei um monte de bicho. O que foi? A plaquinha eu não tinha visto ainda. Plaquinha. Não sorri, você está sendo filmado. Da câmera.
Amor. Ó, aqui tem. Ah. Tô vendo teu nome, tô Ó, vendo teu aqui tem mais nome. esmeralda. Aqui eu já peguei mais ferro. Aqui tem mais esmeralda. Ah, aqui tem mais corredor. Ah, peraí. Deixa eu mostrar os outros diamantes pro pessoal. Eu preciso pegar pelo menos quatro Tu já passou diamantes. seed pra eles? No primeiro episódio. Não, não sei, né? Eu sempre tu pede pra te perguntar. No primeiro. Oi. Oi, cara de boi. Engraçadinho. Tem diamante lá. E tem mais diamante aqui, ó. Peraí. Eu tinha um lugar que tinha bastante diamante. Onde é que era? Era mais Sumiu. pro lado. A gente pode cavar aqui porque tem tudo dois de largura. Eu gosto de unir essas coisas tudo. Ó, vem pra cá. Ah, lá é água. Então, sai da frente, por favor. Aqui, obrigado. Delicadeza da pessoa, né? Sai da frente. Sim, eu tô cavando e o cabeçol fica na frente. Ó, tem mais diamante Não. aqui. Aí a gente vem pra cá e tem mais diamante aqui. É para eu pegar algum Ó, tem deles? mais diamante aqui. Não, vou fazer dancinha e era uma vez. Tem mais diamante. Esse aqui é o mesmo de lá, tá? Ó. Ah, mas eu posso pegar um que não esteja perto de lava? Não, vai saber. Ó, tem mais diamante aqui. Ó, a quantidade Não de confia diamante. É muito em mim. diamante, é muito diamante. Vou pegar Pra quem quiser carvão, ver as então. coordenadas, vale lembrar que tá no minimapa. Não precisa ficar dando F3, mas se quiserem dar F3. Mas ali abaixo do minimapa já tem as coordenadas. Vocês vão poder ver tudo isso de perto. E aqui De tem mais diamante perto. ainda. Eu quase morri aqui. Por Porque eu quê? tava aqui, veio um esqueleto desgraçado que não tem mãe e me jogou quase pra lava. Viu, ó? Aqui eu Não não fui explorei eu. pra lá, tá? Não fui eu. Eu Que fechei daí isso as pessoas aqui. estão fazendo print de quanto eu quero matar o Júnior. Não fui eu. É, mas aqui ó, diamante é o que não vai faltar pra nós. E o bom é que eu já vou jogar um balde de água depois, vou pegar essas lavas, essas obsidian tudo daqui e vou. Ó, tem mais esmeralda aqui, Ah, aqui. deixa eu pegar um diamante. Tá, cabeçal, pega os diamantes. É com de ferro, né? É com de ferro. Tá, então Ó, assim ó, eu vou ó, pegar esses ó, diamantes aqui. ó, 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 ó,
que é? Muito legal. What? Não, Júnior! Tá, ó, não estraga minha armadura nova. Para, para. Para, espada de ferro machuca. Espada de ferro machuca. Eu vim pra cá, aqui acho que não tem nada, é só feio. Tá, aqui é feio. E aí, nas minhas andanças, eu achei uma coisa muito legal. Eu achei uma coisa muito legal, muito legal, muito legal. Então nos conta, então nos conta, então nos conta. Vem. Tô indo. Vem. Tá com pá? Tô. Tira essa areia daí. Tira essa terra. Ah, não, Junior. Vai. Que? Tocha, tocha na mão. Vai. Pra vai. Onde? Aqui. Aqui. Pra onde? Aqui? Aqui. Olá, olá, olá! Que? Mob spawn! Ah! Creeper! Não, não! Ah, te bati, viu? Ah! Isso aqui vai ser perigoso. PVP, PVP. Droga, droga, droga. Venha, venha. Droga. Venha. Droga. Come. Tá, come. Come. PVP. Tá. Estão se matando lá os dois. Tá. Pronta? Pronta. Vai lá. Eles estão caindo daqui, ó. Vai, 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 vai no eu vou iluminar aqui atrás primeiro, tá? Depois nós vamos pra lá. Te matei que te matava. Tá. Eu já iluminei aqui pra não ter problema. Que não tem nada. Não. Tem mais coisa lá, mas tudo bem. Tem? Vamos fazer o seguinte, ó. Barreira de segurança. Pronto, tá. Ninguém passa. Ok. Vão? Vamos. Porque aí... Tu destrói... Não, eu vou iluminar. Ilumina, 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 ilumina. Eu ilumino? Quem destrói? Quem destrói? Ninguém, mata os bichos. Ilumina! Morre, diabo! Pronto. Pronto, tá. Tá. Tá, vamos fazer o seguinte. Antes que venha um creeper aqui, exploda isso aqui. Vamos iluminar isso aqui. Tá, eu ilumino pra cá. Antes que venha um creeper aqui, exploda isso aqui. Porque agora é o seguinte, gente não ó. Tá muito feliz com essas coisas de creeper. Eu, principalmente, tô traumatizado. Ah, é, né? É, né? Ah, é, né? Vocês vão ver na quarta-feira por quê. Droga. Tá, eu acabaram. Não sei se teria sido melhor se eu estivesse gravando ou não, mas que pena, acabaram vocês não vão ver. Acabaram minhas tochas, que eu faço mais um pack aqui. E eu boto mais tá, uma aqui tocha tá tudo aqui dominado. Pra não ter problema. Tá. Então, o seguinte... 19 Seguinte. Não são 20. Não, eu conheço o preço da água. Mas são tem 120. Um porém! Não é 21 Entretanto, também. Entretanto, todavia... Ah, tá? Ah, e aqui embaixo. Tá. Então, assim... Nosso primeiro mob spawner. Isso vai ser muito bom, porque eu vou poder encantar a minha pá! Tá? Então, o que tem de bom no baú? Barra de ferro, disco de música, redstone, pão, pólvora e linha. Mob spawner. Saúde. Dominado. Nossa, que tô soluçando. Barriga cheia. Oh, barriga não, né? Cheia. Eu tô com fome, sabia? Sim, eu também tô. Tu não me alimenta? Oh, eu queria dizer o mesmo. Tá feio? Feio. É feio. Tá. Então, gente, temos... Abemos mob spawners. Yay! Ah, tá. Aqui pode descer mob, ó. Aqui pode nascer aqui bicho. Aqui eu não vim. Olha só, tem lugar lá em cima, ó. Vamos lá ver? Vamos. Vamos lá ver. Ah, feio. Feio? Sim. Ah, então ilumina tudo. Pega esse ferro aí já. Deixa ué, tu tá aqui. Pegando minério? Eu não tô pegando minério. Eu também não, mas só pra gente... Aqui a gente não vai voltar mais. Os outros lá embaixo a gente vai conseguir pegar, mas aqui a gente não volta mais. Ah, então, vamos vir aqui então. Deixa eu sair uma coisinha. F3, BL12. Tá, não tem problema que não vai nascer ninguém pra cá. Vamos aonde lá? Onde é que tu foi, cabeçol? Aqui, aqui onde tu tinha fechado. Tá. Ah, é feio também. É feio também? Uhum. Tá. Tá,
pelo menos já tá tudo explorado, já tá tudo dominado. Não Tá. precisamos temer nada. Não, aqui não vai vir ninguém nos matar, assim. Exactly. Deixa eu levar essa terra, porque eu vou precisar de muita terra lá pra baixo. Eu sei que eu vou tirar muito com aquela pá, mas eu tenho que subir. Ah, vai dar um trabalho aquilo. Vai Como dar um sempre, trabalho né? aquilo, mas faz Amor, parte, tu não né? vai acreditar. Eu? Olha, tá mentirosa? Não. Então eu acredito em ti. Eu consegui chegar na entrada da mina sozinha. Conseguiu seguir as tochinhas todas pela direita? É uma tarefa muito difícil. Será que isso difícil. É porque eu tô jogando sozinha, daí eu tô tendo que me virar e daí eu tô aprendendo mais coisa? Muito difícil. Será? Tu subiu? Tá subindo? Tá de noite. Tá. Isso não é legal. É. Por isso eu já quero fazer um relógio de uma vez. Tá, pra gente deixar tanto aqui embaixo na mina quanto... Tu tá subindo também? Tô subindo. Tá, então suba logo e vamos deitar. Tô subindo. Porque eu tô vendo um creeper no meu mapa, não sei quão perto ou quão longe ele tá da gente. Venha, Junior. Ele tá embaixo da terra. Quando ele tá de outra cor, assim, ele tá embaixo da terra. Ah, tá. Eita, por que tu quebrou minha cama? Sem querer! Ah, vai escatar! Sem querer! Mas bobado. Tem que comer. Tem que comer. Tá, deita, olha só. Tá, cabeçol. Credo. Mulheres. Homens. Junior. Para! Junior. Não bate em mim. Espada de diamante espada. Machuca. Eu bati sem espada, eu bati espada com a mão. Espada de diamante machuca. Bati com a mão. Espada isso, de querida. Diamante machuca. Ó, tem um zumbi lá queimando. Queima, infeliz. Morre, diabo. Pronto. Então tá aí, gente. Nossa casa está começando. A tomar forma. A tomar forma. Que bita sua roupa. Muito legal, né? Muito legal. Eu tô doido. Eu tô doido pra ver isso aqui pronto. Eu tô Vocês doido. Querem que eu conte o que é? Vocês querem que eu conte o que é? Não vou contar. Eu sou má. Eu tô doido pra ver isso aqui pronto. Vai ficar muito show. Vai ficar muito show. Meu, é muito tri ver esses bichos aqui urubuzando o negócio de trigo. É, tu não sabe. Ah. É, toda hora que eu tava aqui construindo, sempre tinha uns 3 ou 4 aí em volta. Por quê? Porque as ovelhas tão doidas pra entrar sim, aí. Sim, sim. Daí, tipo, eu tô colhendo o trigo, daí o trigo tá na minha mão, daí a ovelha fica me seguindo, sim. Entendeu? E a assim, vaca ó, do outro lado também é muito engraçado. Essas ovelhas... Elas já caíram aí dentro, tá? Eu tive que e fazer umas alterações. Porque assim, eu tive que botar 2 de altura aqui pra não conseguir subir. Porque as coisas estavam vindo por aqui e pulando aqui. Isso as aqui era coisa. Um. Ó, aí ela coisa. Vinha aqui e caía aqui. Eu tive que botar tudo 2 de altura, assim, ó, pra não ter jeito de vir aqui. Aí elas vinham aqui e caíam. Aí era uma vez uma plantação. Porque estraga. Sim. Tá, os que eu tinha que praga. Contar? Não lembro mais. Tá, vamos já dar uma colhida aqui na... A Mireille tá plantando. Não! Galinha besta. Oi? Mireille tá plantadora de cana. Ah, isso que eu ia dizer, que deu certo. Deu certo a minha plantação de cana. Deu. Sim, agora tu fez do jeito certo. Tu botou tudo na água. Sim. Muito bom. Que eu trouxe terra, nós precisamos de 100 e muitas pra conseguir fazer uma mesa de encantamento. Tá, né? Mas já começou com algumas. Não, com certeza. Já começou com algumas. Mas essa galinha é doida. Ela tá me seguindo, ela dá voltinha. Ela tá me seguindo, ela dá voltinha. Já começou com algumas. Vai, empurra ela. Ai, amor, sempre quando tu aparece, dá problema com meus bichos. Ela tava me seguindo até aqui, agora por que que tu deve fazer isso? Tá, eu quero saber que dê meus minions. Missing N, tá dando conflito. Config, missing did, config file. Como é que eu tenho que configurar? Ah, Junior, tu estragou tudo. Eu preciso tudo. Do meu negócio e dos meus minions. Ah, não é paintbrush. Não é... Eu não estraguei nada, cabeçol. Vem, galinha. Que dê o negócio dos minions. Eu vou ter que ver isso aqui com calma, que já era pra me ter ganho no meio. Viu, ó, eu não matei a galinha, eu não Eu não ganhei o negócio dos minions. Não!
O que tu fez, criatura? Não tô fazendo nada, eu sigo saindo! Tu deixa elas aberta? Eu não deixo aberta. Quando eu saio, eu faço assim, elas saem, elas são idiotas. Eu quero que não. Ó, ah, eu tô resgatando. Cada uma que sai, eu consigo resgatar. É, sei lá o que que houve que não apareceu a minha varinha e eu não consigo achar a varinha aqui. Mas eu vou ver isso com calma. Qualquer coisa, eu vou mudar o Craft Guide pro Ney. Porque o Ney é mais fácil. Mas nós vamos subir. Tu acha? Eu acho. Eu, sei lá, tô acostumada no Craft Guide. Saiam daqui, saiam da porta. Eu só quero saber, eu quero meus escravos trabalhando pra mim. Eu já resgatei duas. Eu não vou resgatar mais. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui, ó. Eu avisei. Hammer. Ó, é dois... Tá, peraí. Vamos fazer isso aqui já. Vamos fazer a nossa primeira obra. Dois ferro. Dois stick. Fiz um hammer. Vamos fazer com... Tá, tu já pegou as canas, né? Sim, senhora. Eu tenho bloco aqui? Tenho. Peguei mais aqui pra ti também. Que algumas outras cresceram. Tá, amor. Galinhas reproduzidas, ovelhas reproduzidas, vacas reproduzidas, plantação colhida. Tô muito eficiente. Dois, três. Então a gente vem aqui, clica aqui. Ah, vamos lá. Ah, não. É me... Candy... Que tem eu? Ah, isso é aquilo que eu falei que não vai no primeiro bloco que a gente colocar. Cacilda. Bugs e bugs. E agora eu vou ter que botar outro bloco aqui. Que houve? Onde é que tu tá? Ai, ai, ai. Bugs. Eu nunca subi na tua construção. Eu nem sei como que faz. Deixa eu fazer... Aqui. Ah, tu tá aí. Eu só tô pensando na seguinte coisa. Penso, logo existo. Como é que tu quer que eu dê conta de limpar uma casa desse tamanho? Ah, te vira. Já sei, os minions vão me ajudar, porque eu que vou ser a mestre do mal e eu que vou ser a mestre deles. O que que tu tá aprontando? Em Junior. Eu nada. Já até imagino o que seja. Eu nada. Já até imagino o que seja. Au, cabeçol! Vou fazer tudo. Ah, então tá. Ah. Ela que pediu. Não, mas é que tu tá meio parado. Parou, sem fazer nada. Ó, já até regenerou a tua vida, só tirou dois. Só tira dois. Só ficou com 18 de 20, tá bom? Tu sobrevive com 18 de 20. Pum! Deixa eu ver. Sentada, assim, que pose é essa, amor? Que pose é essa, gordinha? Sentada! Tá, mas sou eu? Sim, não tá vendo? Não. Como não? Não. Você tá vendo o Steve? Sim. Ah, bugs de Minecraft. Bom, mas eu vejo no teu vídeo. Deixa eu ver uma coisinha, peraí. Select item, tenho... Mas aí tem que ter os corantes pra gente fazer, né? Ah, tá. Pra botar cor, mas a gente ainda não tem. Aos pouquinhos, nós a vamos fazer. A gente vai fazendo. É isso aqui, ó, é palete. Lápis lazuli, tábua de carvalho, corante verde e corante vermelho. Corante verde a gente precisa de cacto, tem que ir pra um deserto. Então, vai demorar um pouquinho. Ah. Mata aí a dona Mirelle. Sentadinha na porta, esperando pra entrar em casa. Ai, de castigo! Pronto, né? De quer acabar castigo. Aqui com a Mirelle? Quero. Fica aí do lado. Tá, ó. Fica aí desse lado, eu fico do outro lado. Tá bom. Eu tenho que botar um bloco aqui. Bota um bloco de terra. Pum. Pronto. Eu... Que bito! F5, vamos tirar aqui, vamos tirar meu capacete.
Lá no Betime era tu mesmo e mais tu, né? É, agora. Agora estamos aí Agora. com a primeira estátua já do jogo. Gente, mais um episódio da Aventura de um Casal no Minecraft, com muitas atualizações, muitas coisas boas. Mob spawner pra gente poder fazer uma trap, e eu vou fazer uma trap pro próximo episódio. Eu já vou encantar no meio da semana, tá? Porque eu preciso Tá. dessas pá encantada. Sim. Vou torcer para que saia uma pá de eficiência ou de durabilidade, de Vamos torcer nos preferência comentários. eficiência, tá? Porque vai me ajudar muito para tirar. Eu vou essa parte Sim. toda aqui, ó, que tá embaixo, vai ser tudo coberto. A parte de lá vai ser, vou ter que encher também tudo aquilo de terra. Eu vou ter que tirar a terra aqui de baixo para fazer o lago. Então, eu preciso Bastante de uma coisa. boa pá e eu vou ficar tentando nessa trap para conseguir para depois então encantar minha picareta de fortuna. Mas a minha prioridade vai ser a pá, porque é o que eu mais vou usar. Eu preciso fazer muitas escavações. Eu tenho que ver o Sim. negócio dos minions para ver como é que eu vou fazer, porque eu se eles puderem me ajudar a fazer esses buracos, vai ser uma mão na Nossa. roda. Eu sei que eles cavam para baixo, eu sei que eles cavam para frente. Eu tenho que aprender direitinho os comandos. Como Eu só dominar achei eles? estranho não ter ganho o meu Master Staff, porque eu ganhei, eu consegui. Eu já tô level 27, então sei lá. Eu vou ter que ver. Que nem eu falo, Tá, tu bugs e pesquisa. multiplayer, como a Mirelle não tá vendo a estátua, de vez em quando Sim. acontece. Mas faz parte. Amor, Mi! tira um print, já que eu não tô vendo. Tira tu um print da gente assim. Então, deixa eu dar um F1 aqui. Tá. Pum! Print screen pra vocês. Obrigada. Recadinhos, Mi! Hoje é segunda-feira, família Hogwarts no meu canal. Não percam. Isso aí, amorzinho. Eu tô fazendo as contas aqui. De quê? Eu tô fazendo as contas. Eu quero ver o que que eu vou conseguir fazer pro episódio que vem, tá? Mas com certeza eu quero dar uma Não, bela tudo adiantada bem. nessa casa. E eu quero estar com a trap pronta para mostrar para vocês. Porque assim, ó. A minha trap principal não vai ser aquela. Aquela vai ser uma trap temporária. Porque eu falei, uma das primeiras coisas que eu quero fazer nesse episódio vai ser ir pro. Nesse episódio não, nessa temporada. Vai ser ir pro Nether. Pro Nether. Sim. Oh! Pro End. Eu quero Oh, matar o Ender Dragon e quero sim. fazer uma trap de Enderman que dá muito Pra poder dar XP e é muito muito XP pra rápido. gente E eu poder. quero as pedras para poder me transportar para um lugar para o outro. Porque cada vez que eu quero subir para um Pra lugar e para o facilitar, né? outro, tá cansativo, tá Tá cansativo. crítico o negócio. Tá crítico. Mas tudo no seu tempo. Muita Muitas coisa para novidades. fazer, muita ideia Muitas para coisas fazer e por pouco vir. tempo para executar com todas as nossas séries no canal. E Mas vai pelo ficar algo bem visto, legal, né? com certeza. Não, e Me! pelo. Oi, oh, pelo visto, todos eles estão ansiosíssimos pra ver essa construção pronta, assim como eu. E tá Tá, anoitecendo. então tá. Tchau, tchau, tchau. Beijo, Tá, beijo. gente, por hoje era isso. Vamos ficar por aqui, então. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Like, favorito Tchau, sempre! tchau. Beijo, beijo.